Bom dia a todos, fiquemos de pé para darmos início à Santa Missa. Santa Missa, fazendo a leitura das intenções. Pelo aniversário de Pietra Lucas, que completa 11 anos, pedindo a Deus saúde para Arthur Lucas, por Wanderson e Verônica, perseverança Thaís Andrade, saúde de Jarbas Lucas, agradecimento à família Sérgio, Kelly e Lavínia, e se pede ao Sagrado Coração a cura do câncer de Dalva da Silva de Santana. Pelas pessoas falecidas, Solange Cabral de Nogueira, primeiro ano de falecimento, Jonas Rodrigues dos Santos, primeiro ano de falecimento, Ernesto Luz dos Santos Lima, Ernesto Antônio Geraldo Alves, 4 meses, Luciana de Oliveira, 5 meses. Joana Lopes Pereira, Nilza Lopes Pereira, Sebastiana Lopes Pereira, Jandira Pereira Santana. Também por Antônia Demetrio Santana, Paulo Roberto Azevedo Coutinho e Jorge Carlos de Souza. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Convido a todos a fazermos um momento de silêncio e, na presença do Senhor, vamos invocar com confiança a misericórdia do Pai e vamos também nos perdoar mutuamente de todo o coração. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, piedade, piedade, piedade.
nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que habitais no mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, Criador de todas as coisas, volvei para nós o vosso olhar, e para sentirmos em nós a ação do vosso amor, fazei que vos sirvamos de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. E agora nós vamos ouvir com atenção a leitura da Palavra de Deus. Podemos nos sentar. Primeira leitura do livro do Eclesiástico. O rancor e a raiva são coisas detestáveis. Até o pecador procura dominá-las. Quem se vingar encontrará a vingança do Senhor, que pedirá severas contas dos seus pecados. Perdoa a injustiça cometida por teu próximo. Assim, quando orares, teus pecados serão perdoados. Se alguém guarda raiva contra o outro, como poderá pedir a Deus a cura? Se não tem compaixão do seu semelhante, como poderá pedir perdão dos seus pecados? Se ele, que é um mortal, guarda rancor, alcançar o perdão para os seus pecados? Lembra-te do teu fim e deixa de odiar. Pensa na destruição e na morte e persevera nos mandamentos. Pensa nos mandamentos e não guardes rancor ao teu próximo. Pensa na aliança do Altíssimo e não leves em conta a falta alheia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. O Senhor é bondoso, compassivo e carinhoso. O Senhor é bondoso, compassivo e carinhoso. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e todo o meu ser o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, não te esqueça de nenhum dos teus favores. O Senhor é bondoso, compassivo e carinhoso. Pois ele te perdoa toda a culpa e cura toda a tua enfermidade. Da sepultura ele salva a tua vida e te cerca de carinho e compaixão. O Senhor é bondoso e compassivo e carinhoso. Não fica sempre repetido as suas queixas, nem guarda eternamente o seu rancor. Não nos trata como exigem nossas faltas, nem nos pune em proporção às nossas culpas. O Senhor é bondoso, compassivo e carinhoso. Quantos céus sobre a terra se elevam, tanto é grande o seu amor os que o temem. Quanto dista o nascente do poente, tanto afasta para longe nossos crimes. O Senhor é bondoso, compassivo e carinhoso. Segunda leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, ninguém dentre vós vive para si mesmo, ou morre para si mesmo. Se estamos vivos, é para o Senhor que vivemos. Se morremos, é para o Senhor que morremos. Portanto, vivos
ou mortos, pertencemos ao Senhor. Cristo morreu e ressuscitou exatamente para isto, para ser o Senhor dos mortos e dos vivos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Convido a todos a ficarem em pé e juntos vamos cantar o hino de aclamação ao Santo Evangelho. Aleluia, aleluia, a minha alma abrirei. Aleluia, aleluia, Cristo é meu Rei. Em vós dou este novo mandamento. Nova ordem agora vos dou, que também vos ameis uns aos outros, como eu vos amei, diz o Senhor. Aleluia, aleluia, a minha alma abrirei. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Santo Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até sete vezes? Jesus respondeu: não te digo até sete vezes, mas até 70 vezes 7, porque o reino dos céus é como um rei que resolveu acertar contas com seus empregados. Quando começou o acerto, levaram-lhe um que lhe devia uma enorme fortuna. Como o empregado não tivesse com o que pagar, o rei mandou que fosse vendido como escravo, junto com a esposa e os filhos e tudo o que possuía, para que pagasse a dívida. O empregado, porém, caiu aos pés do rei e, prostrado, suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei tudo. Diante disso, o rei teve compaixão, soltou-lhe e perdoou-lhe a dívida. Ao sair dali, aquele empregado encontrou um dos seus companheiros que lhe devia apenas 100 moedas. Ele o agarrou e começou a sufocá-lo, dizendo: paga o que me deves. O companheiro, caindo a seus pés, suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei. Mas o empregado não quis saber disso. Saiu e mandou jogá-lo na prisão até que pagasse o que devia. Vendo o que havia acontecido, os outros empregados ficaram muito tristes, procuraram o rei e lhe contaram tudo. Então o rei mandou chamá-lo e lhe disse: empregado perverso, eu te perdoei toda a tua dívida porque tu me suplicaste. Não devias tu também ter compaixão do teu companheiro, como eu tive compaixão de ti? O rei indignou-se e mandou entregar aquele empregado aos torturadores, até que pagasse toda a sua dívida. É assim que meu Pai, que está nos céus, fará convosco, se um não perdoar de coração ao seu irmão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar. Como podemos perceber que o grande tema
que a liturgia da palavra de hoje nos apresenta, também podemos perceber que as leituras, da palavra de Deus, seja a primeira leitura e o Santo Evangelho, são muito claros. Eu costumo dizer que certas passagens da Bíblia são tão claras que não se precisa de homilia, porque podemos correr o perigo de deturpar a palavra do Senhor, de tão clara que ela se apresenta. E hoje, nesse domingo, tanto a primeira leitura como o Evangelho, Deus é muito claro, mostrando para nós a importância do perdão. Então eu creio que mais importante do que belas palavras, belas homilias ou belos discursos, a palavra do Senhor é um convite a colocarmos em prática o que Ele nos ensinou. O que eu vou falar aqui na comunidade são breves pontos importantes que nós devemos meditar, mas eu creio que nós devemos sair desta missa, quando ela terminar, com esse desejo de colocar em prática o que o Senhor nos ensinou. Inclusive, eu dou uma sugestão para mim e para cada um de vocês. Nós estamos no mês da Bíblia, mês no qual somos convidados a refletirmos sobre a palavra. Quem sabe, por exemplo, a primeira leitura do livro do Eclesiástico desta Santa Missa pode servir para a nossa reflexão diária, porque ali o Senhor expõe de uma maneira muito bela o porquê devemos perdoar. E é isso que eu gostaria de refletir brevemente, para não ir além daquilo que a palavra nos ensinou, porque, como eu disse, o Senhor é muito claro. Por que devemos perdoar? O próprio São Pedro, na sua carta, diz: devemos dar razões da nossa fé. Então, por que nós devemos perdoar? Quais são as razões que nós devemos praticar essa virtude que o Senhor nos ensinou, tão bela, mas ao mesmo tempo tão difícil de se viver? Como eu disse, a primeira leitura nos dá a resposta. Começa logo no início do texto bíblico: rancor e raiva são coisas detestáveis. Até o pecador procura evitar esses sentimentos. E por que o rancor e raiva são detestáveis? Porque esses dois sentimentos contaminam o nosso coração, gerando em nosso coração um outro sentimento terrível chamado desejo de vingança. E é isso que Deus nos faz um alerta. Não deixe que a raiva e o rancor fiquem na sua vida, porque o filho desses sentimentos, ou melhor, a filha, é a vingança. E a vingança é desejar mal ao outro. E na medida que eu vou caindo na vingança, eu vou me tornando uma pessoa má, uma pessoa amarga, uma pessoa que fica distante de Deus e, como consequência, distante do próximo. Porque quando eu sou extremamente rancoroso e me deixo levar pela raiva, eu vou me afastando de Deus e, ao mesmo tempo, me afastando das pessoas. Porque quem vai chegar perto de alguém que é brabo? Jamais. Se afasta. Então, Deus nos alerta para termos cuidado com esses sentimentos, porque não devemos esquecer que a vingança também, por sua vez, gera o ódio. E é por isso que vivemos nessa sociedade de tanta violência,
porque se vive o rancor, porque se vive a raiva, e surgem os filhos desse casal que é a vingança e o ódio, e vivemos nesse mundo tão difícil, de tanta violência. Então peçamos a Deus nessa Santa Missa essa graça de não deixar contaminar o nosso coração com esses sentimentos, porque a falta de perdão, em primeiro lugar, destrói a própria pessoa ofendida. Aquele que te ofendeu, às vezes, nem lembra mais de você, continua na sua vida, a sua vida. Mas quem não sabe perdoar, se torna escravo do outro, com esses sentimentos ruins, até mesmo atingindo a sua saúde física. Continuando também essa bela leitura do livro do Eclesiástico, ele fala uma coisa interessante, dizendo que o perdão ajuda também a ter dentro de nós um sentimento de compaixão. Inclusive, no Evangelho, nós vemos que o rei fala 3 vezes desse sentimento. Primeiro teve compaixão do empregado devedor, e depois ele diz: da mesma maneira que eu tive compaixão de você, segunda vez que ele fala, você também deveria ter compaixão do teu irmão. 3 vezes. Então, essa palavra compaixão é importante na Sagrada Escritura. E o que é compaixão? É se colocar no lugar do outro. Toda vez que eu perdoo, eu me recordo o seguinte: da mesma maneira que meu irmão falhou comigo, eu também, quantas vezes, falho na vida dos irmãos. Da mesma maneira que ele me ofendeu, quantas vezes eu ofendo também o próximo? Na família, no trabalho, na igreja, aonde for. Então, esse sentimento de compaixão é importante, porque se recorda também que somos pecadores, que necessitamos também do perdão, que muitas vezes nós ofendemos. E o próprio Deus disse claramente ali na primeira leitura: quem não tem compaixão com o próximo, não será tratado com compaixão por mim. E o último ensinamento, inclusive Deus acrescenta: não adianta pedir o dom da cura se você não sabe perdoar, porque o perdão é o primeiro sentimento que cura um coração amargurado. E depois ele acrescenta: não perca tempo com o ódio, a vida passa rápido. Olha que palavra bonita. Às vezes nós perdemos tempo com coisas que não são importantes. Uma delas é o ódio. Quem perde tempo com o ódio não é capaz de amar, porque seu coração está todo tomado pelo ódio. Então não vamos deixar que esse sentimento entre em nosso coração. Por isso que o perdão liberta. Quem não guarda mágoa é uma pessoa que vai passear, vai ficar com os amigos, vai amar o outro. Então vejam que o perdão também, em primeiro lugar, é mais importante para nós do que para o outro, porque o perdão nos liberta, o perdão nos dá uma vida nova. E é isso que o Evangelho de hoje nos fala. São Pedro, pensando que ele já era um grande cristão, diz: Senhor, eu devo perdoar até 7 vezes? E Jesus diz: não, 70 vezes 7. Se 7 na Bíblia é o número da perfeição, 70 vezes 7 significa que perdoar é a perfeição completa, porque é um sentimento de Deus. Por isso que o Senhor conta essa parábola. O rei é Deus, que perdoa a grande dívida que nós temos com Ele, com os nossos pecados. O próprio Evangelho diz: uma enorme fortuna. Essa enorme fortuna significa a grande quantidade de pecados e ofensas
que cometemos a Deus, e Ele nos perdoa. Ele somente pede o seguinte: que nós também possamos perdoar a quem nos ofendeu. E às vezes é muito menor a ofensa que recebemos do que aquela que fazemos ao Senhor. Nós vimos ali que o empregado exigiu que a sua dívida fosse paga e colocou o outro na prisão. Isso chegou aos ouvidos do rei, e o evangelho diz que o rei chama a atenção do empregado, puxa a orelha dele e é colocado na prisão até pagar o último centavo. Mais uma vez é Deus nos alertando novamente sobre a realidade da morte. Se a primeira leitura disse para nós que não devemos perder tempo, que a vida passa rápido e que a morte chega, e portanto não devemos perder tempo com ódio, o evangelho lembra para nós também disso, da morte. O empregado e o rei, colocando devidamente, vamos dizer, atualizando o evangelho, significa o seguinte: quem é o rei é Deus, quem é o empregado somos nós. Quando terminar a nossa vida, nós vamos nos apresentar diante do Senhor. E diz muito bem São João da Cruz: ao entardecer da vida, seremos julgados pelo amor. Ou seja, eu serei julgado pela capacidade de perdoar ou não. Se eu não fui capaz de perdoar, o que que vai acontecer comigo? Serei jogado na prisão do purgatório. O que que é o purgatório? É o estado da pessoa após a sua morte de purificação. Ela não é má para ir para o inferno, porém ainda carrega dentro de si muitas imperfeições que impede essa pessoa de ir diretamente para o céu. Então existe o purgatório para que ela se purifique, para que possa encontrar-se com o Senhor. Por isso é importante rezar pelos nossos falecidos. Mesmo que o nome da pessoa não esteja escrito para ser lido na missa, mas você pode rezar pelo seu falecido, oferecer a missa pelo seu falecido, porque é uma obra de caridade. Quem sabe minha oração vai ajudar a pessoa a sair do purgatório e encontrar-se com Deus. E nós vemos que o fundamento está na Bíblia: só sairá de lá quando pagar o último centavo, quando se purificar totalmente. Não vamos esperar para perdoar lá no purgatório. Vamos colocar em prática aqui, nesse momento, para que possamos vivermos bem. E para encerrar, vou dar uma sugestão para a vossa vida espiritual. Algumas pessoas falam para mim: padre, é muito difícil perdoar. E eu digo para elas: concordo com você, é difícil. Mas você pode conseguir essa graça suplicando ao Senhor Jesus. E aonde nós podemos obter esta graça? Na Santa Missa. Eu sempre costumo dizer que quem participa da missa com fé, seu coração é curado. Vocês já repararam que durante a consagração do pão e do vinho, eu demoro mostrando o corpo e o sangue do Senhor. Isso eu faço para que Jesus seja adorado e para que cada um faça os seus pedidos a Deus. Então, se você tem dificuldade de perdoar, peça a Jesus nesse momento, que Ele vai te conceder essa graça. E eu falo isso de experiência própria. Grandes graças eu consegui através da consagração na Santa Missa. Só nos resta agora agradecer a Deus por essa palavra e termos coragem de colocá-la em prática. Que Nossa Senhora, Nossa Mãe, interceda por nós. Amém. E agora de pé, rezemos juntos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra,
e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Caros filhos, ao Senhor rico em misericórdia, dirijamos com confiança nossa oração, dizendo: Senhor, ensinai-nos a amar e perdoar. Senhor, ensinai-nos a amar e perdoar. Senhor, que destes à Igreja o sacramento da reconciliação, concedei-lhe ser sempre acolhedora e disposta a perdoar, nós vos pedimos. Senhor, ensinai-nos a amar e perdoar. Ensinai os ministros leigos e ordenados e os fiéis das nossas comunidades a viver o amor, o perdão e a acolhida mútua, nós vos pedimos. Senhor, ensinai-nos a amar e perdoar. Fortalecei nas famílias a compaixão pelos que andam por caminhos tortuosos e pelos que sofrem com a falta de amor, nós vos pedimos. Senhor, ensinai-nos a amar e perdoar. Despertai na sociedade o espírito da vivência fraterna, de respeito para com todos, livre do rancor e do ódio e da intolerância, nós vos pedimos. Senhor, ensinai-nos a amar e perdoar. Suscitai nos países ricos a fraternidade com as nações pobres, mediante o perdão de suas dívidas, o qual permitirá a elas proporcionar uma vida digna aos seus concidadãos, nós vos pedimos. Senhor, ensinai-nos a amar e perdoar. Convido a todos a fazer um instante de silêncio e cada um faça a sua oração a Deus, aquilo que você precisa. Se desejar, pode fechar os olhos. Por esses pedidos, nós vos pedimos. Senhor, ensinai-nos a amar e perdoar. Deus de misericórdia, ensinai-nos a descobrir em vosso Filho a medida do vosso perdão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Antes do cântico do ofertório, todos podem perceber que nós colocamos algumas cestinhas. Tem duas aqui no presbitério, outra ali no canto e outra desse lado. É para nossas ofertas. Durante o ofertório, você pode colocar a sua ajuda financeira para a manutenção da nossa igreja e depois ir para o seu lugar. Quem trouxe também o seu dízimo, hoje é o segundo domingo, é só colocar na cestinha que está ali perto do Santíssimo, do Sacrário. E assim a gente vai fazendo a nossa doação para a manutenção da nossa igreja. E agora eu vou fazer a oração do dizimista e eu vou pedir que vocês, por favor, vão repetindo. Receba, Senhor Deus. Receba, Senhor Deus. Minha oferta. Minha oferta. Não é uma esmola. Não é uma esmola. Porque o Senhor. Porque o Senhor não é um mendigo. Não é um mendigo. Não é pagamento. Não é um pagamento. Porque o Senhor. Porque o Senhor é dono de tudo.
é dono de tudo. Não é o resto que me sobra. Não é o resto que me sobra. E agora te ofereço. E agora te ofereço. A quantia que te dou. A quantia que te dou. Representa. Representa. Meu reconhecimento. Meu reconhecimento. Pois se tem alguma coisa. Pois se tenho alguma coisa. É porque recebi do Senhor. É porque recebi do Senhor. Obrigado, Senhor Deus. Obrigado, Senhor Deus. Amém. Amém. Nós vamos fazer então o cântico do ofertório. Podemos então fazer nossas ofertas. Seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício para a glória do Seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja,
Sede propício, ó Deus, às nossas súplicas e acolhei com bondade a oferenda dos vossos servos e servas, para que aproveite a salvação de todos o que cada um trouxe em vossa honra. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós vamos rezar a oração eucarística sobre a reconciliação número 1. É uma oração muito bonita que mostra para nós o amor de Deus, que se manifesta no seu perdão, na entrega do Senhor Jesus Cristo por amor a nós. Ela não terá resposta, será feita diretamente pelo Padre, e a gente vai ouvindo cada palavra, procurando meditar naquilo que Deus pede. Então, vamos ouvir com atenção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e bom agradecer-vos, Deus Pai, porque constantemente nos chamais a viver na felicidade completa. Vós, Deus de ternura e de bondade, nunca vos cansais de perdoar. Ofereceis vosso perdão a todos, convidando os pecadores a entregar-se confiantes à vossa misericórdia. Jamais nos rejeitastes quando quebramos a vossa aliança. Mas, por Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso e nosso irmão, criastes com a família humana novo laço de amizade, tão estreito e forte que nada poderá romper. Concedeis agora ao vosso povo tempo de graça e de reconciliação. Dai, pois, em Cristo, novo alento à vossa Igreja, para que ela se volte para vós. Fazei que sempre mais dócil ao Espírito Santo se coloque a serviço de todos. Cheios de admiração e reconhecimento, unimos nossa voz à voz das multidões do céu para cantar o poder de vosso amor e a alegria da nossa salvação, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Olhando para o altar, vamos agora participar da consagração. Ó Deus, desde a criação do mundo, fazeis o bem a cada um de nós para sermos santos, como vós sois santo. Olhai o vosso povo aqui reunido e derramai a força do Espírito Santo para que estas oferendas se tornem o corpo e o sangue do Filho muito amado, no qual também nós somos vossos filhos. Enquanto estávamos perdidos e incapazes de vos encontrar, vós nos amastes de modo admirável, pois o vosso Filho, o Justo e Santo, entregou-se em nossas mãos, aceitando ser pregado na cruz. Antes, porém, de seus braços abertos traçarem entre o céu e a terra o sinal permanente da vossa aliança, Jesus quis celebrar a Páscoa com os seus discípulos. Ceando com eles, tomou o pão e pronunciou a bênção de ação de graças. Depois, partindo o pão, o deu a seus amigos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Ao fim da ceia, Jesus, sabendo que ia reconciliar todas as coisas pelo sangue a ser derramado na cruz, tomou o cálice com o vinho, deu graças novamente e passou o cálice a seus amigos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós nos libertastes pela cruz e ressurreição. Lembramo-nos de Jesus Cristo, nossa Páscoa e certeza da paz definitiva. Hoje celebramos sua morte e ressurreição, esperando o dia feliz de sua vinda gloriosa. Por isso vos apresentamos, ó Deus fiel, a vítima de reconciliação que nos faz voltar à vossa graça. Olhai com amor, Pai misericordioso, aqueles que atraís para vós, fazendo-os participar do único sacrifício do Cristo, que pela força do Espírito Santo, todo se torne um só corpo bem unido, no qual todas as divisões sejam superadas. Conservai-nos em comunhão de fé e amor ao Papa Francisco e ao nosso Bispo José. Ajudai-nos a trabalhar juntos na construção do vosso reino, até que um dia diante de vós formos santos com os nossos santos, ao lado da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus, do bem-aventurado São José, seu castíssimo esposo, e dos apóstolos, com os nossos irmãos e irmãs já falecidos, que confiamos a vossa misericórdia, quando fizermos parte da nova criação, enfim libertada de toda maldade e fraqueza, poderemos cantar a ação de graças do Cristo que vive para sempre. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Meus caros, todos já repararam que eu gosto de rezar a oração do Pai Nosso pausadamente. E eu gosto de fazer isso para que a gente possa ir meditando as palavras dessa bela oração, oração que saiu dos lábios do Senhor Jesus. E uma das partes dessa oração está ligada ao Evangelho de hoje, que diz: perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. É interessante que o texto correto diz o seguinte: perdoai-nos, e não perdoai, porque perdoai-nos significa o quê? Perdoar a todos nós. E nós sabemos que a oração é o quê? Pai Nosso, e não meu Pai. Então, é essa a diferença que a gente esquece. Quando eu falo perdoai,
significa que perdoe só a mim e não o irmão. Mas quando a gente fala a fórmula certa, perdoai-nos, novamente nós lembramos que o Pai Nosso não é uma oração individual minha, mas é uma oração de irmãos. Então vamos rezar esta oração, pedindo que Deus nos dê a graça de vivermos o perdão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Rezemos juntos, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará das trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Por favor, continuemos em pé para as orientações para a comunhão. Nós vamos fazer três procissões de comunhão, uma aqui no meio da igreja, uma desse lado e desse outro. Pedir que a gente mantenha o nosso distanciamento. A comunhão, quem quiser receber na boca, não é proibido, pode receber, mas durante esse período da pandemia, a igreja está pedindo para receber na mão. Se você for receber na mão, dois, atento a duas coisas. Primeiro, olhe no seu dedo, esse aqui e esse, se não vai ficar nenhum fragmento do sacrossanto corpo do Senhor no seu dedo. Se tiver, você coloca na boca e consome. Olhe também na mão, se não vai ficar nenhum fragmento do sacrossanto corpo do Senhor Jesus. Mão dessa maneira e comum. Não se esqueça de tirar a máscara, porque às vezes a pessoa esquece, está com a máscara e a comunhão na mão, aí pode profanar o sacrossanto corpo do Senhor Jesus. Cada um examine sua consciência, veja se está preparado, aquelas pessoas que vão à missa todo domingo e aquelas que se confessaram recentemente. Vamos então agora receber o corpo do Senhor, e aqueles que nos acompanham pelas redes sociais são convidados a fazerem a sua comunhão espiritual. Vamos cantar juntos o cântico de comunhão, unidos entre nós, louvando e bendizendo ao nosso Deus.
Nossa.
Oremos. Ó Deus, que a ação da vossa Eucaristia penetre todo o nosso ser, para que não sejamos movidos por nossos impulsos, mas pela graça do vosso sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Façamos a oração a São Miguel Arcanjo e a Nossa Senhora Rainha dos Anjos. São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate, sede nosso auxílio e proteção contra as maldades e as ciladas do demônio. Instante e humildemente vos pedimos que Deus sobre ele impere, e vós, príncipe da milícia celeste,
por este poder divino, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Ó Augusta, Rainha dos Céus e Senhora dos Anjos, que recebestes de Deus o poder e a missão de esmagar a cabeça de Satanás, nós vos pedimos humildemente, enviai as legiões celestes para que, sob as vossas ordens, elas persigam os demônios, combatam-nos em toda parte, reprimam a sua audácia e os precipitem no abismo. Quem é como Deus? Santos, anjos e arcanjos, protegei-nos e defendei-nos. Ó boa eterna Mãe, vós sereis sempre o nosso amor e a nossa esperança. Ó Divina Mãe, enviai os vossos anjos para que nos defendam e afastem de nós o cruel inimigo, assim seja. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, Mãe da Igreja, rogai por nós. Podemos sentar para alguns breves avisos. É sobre o sino. Com a graça de Deus, uma pessoa fez uma doação para fazermos a reforma. Também a pastoral familiar deu a sua ajuda. Então eu agradeço a todos que nos ajudaram a colocar o sino novamente em funcionamento. A única coisa que se deve fazer agora, essa semana, é que eu percebi que ele está um pouco baixo, é preciso aumentar um pouco para poder atingir o nosso bairro. Então eu agradeço a todos que colaboraram com a reforma do nosso sino, que está há 25 anos aqui na nossa igreja. Também foi terminada a obra lá da torre, né? Eu expliquei para vocês sobre a questão dos pombos, que faziam muita sujeira e o cheiro já estava até descendo nos salões. Graças a Deus foi tudo limpo, arrumado, colocado a tela, e agora a gente vai pagar aos poucos a pessoa que fez a doação, porque ela fez dividido. Também agradecemos pela ajuda. Lembrando que a confissão aqui na nossa igreja é de terça a sexta, após a missa das 19 horas, e no sábado, após a missa das 8 da manhã. E amanhã, segunda-feira, é o dia da Santa Missa na comunidade de São Vicente, que será às 19 horas. Como eu não estou celebrando nas comunidades aos domingos, por elas serem pequenas, domingo eu achei melhor celebrar aqui na nossa igreja, que é maior, mas de 15 em 15 dias eu estou indo nas comunidades. Nessa segunda-feira, agora, amanhã, é dia de São Vicente, e na outra, Nossa Senhora das Graças, e assim nós vamos fazendo esse momento de oração na vida das comunidades. Então, amanhã, 19 horas, na comunidade São Vicente. Desejo a todos um bom domingo, abençoado por Deus, e uma semana também abençoada, cheia das graças divinas. Amém. Vamos receber então agora a nossa bênção final, encerrando a nossa celebração. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.
coração.